É sua culpa não ter dado certo! Com quem você tá falando? Com qualquer uma! Todas vocês, eu vou embora! Eu também vou! Novos amigos e melhores me aguardam na fazenda! É, eu tô cansada dessas fracassadas! Tá bom! Vão! Acham que eu ligo? Não preciso de vocês também! Com amigas como vocês, quem precisa de... inimigos? A minha barriga. Twilight, tem que ver o que eu acabo de fazer. Mas isso é incrível. Vamos, Twilight Sparkle. Você tem que entrar no espírito das coisas. Afinal, esse é o seu novo lar. Não é mais. Legal! Pega suas coisas, vamos embora. E não pergunte pra onde, porque eu ainda não sei. Menos aqui. Não consigo me mexer. A princesa está mandando isso desde que... desde que eu voltei pra cá. Por favor, faz isso parar! São as cartas que eu mandei pra princesa desde que passei a morar em Ponyville. Por que ela mandaria as de volta? Verdadeiros amigos não se importam com o que é por fora. Amizade é uma coisa forte e maravilhosa. Exatamente como o caminho pelo pomar, sempre haverá uma saída. A melhor coisa é ser franco consigo mesmo, uma ligação mágica com as amigas, antes mesmo de conhecê-las. Spike, Spike, está tudo bem claro! Não tá vendo? A Discordia tá tentando nos distrair do que é importante! Ela sabe como a nossa amizade é poderosa e tá tentando nos impedir de enxergar isso! Lembra do que eu te disse no primeiro dia que chegamos em Ponyville? Eu te disse que o futuro de Equestria não dependia de eu fazer amigos. Mas o oposto é verdade! As amizades que fiz desde que cheguei salvaram a Equestria de Nightmare Moon e agora elas têm que salvá-la da Discordia! Tem razão, Spike. Eu tenho que lutar pelas minhas amizades. Por elas, por mim e também por Equestria! Por que não fica aqui e descansa? Eu vou cuidar dessa luta pelas amizades sozinha.